presídio feminino, está com problema, não tem psicólogo. E aí a nossa equipe foi chamada e nós fomos ver isso de perto. Nosso querido Pitanga, põe no ar. Nós já estamos no complexo penal Dr. João Chaves, mais precisamente no pavilhão feminino, que a gente aproveita para conversarmos aqui com a diretora do presídio, Dinorá. Hoje, quantas detentas se encontram cumprindo pena no presídio? Nós estamos com 129 mulheres, uma grávida e um bebezinho com a mãe que até 6 meses fica com ela no, na unidade. Como é que está a situação hoje para gerir o presídio dessa forma? Não, por enquanto aqui está tranquilo, nós estamos com projetos, agora mesmo está tendo um projeto aí, o SEBRAE, que está oferecendo uma oficina para elas e está tranquilo. Já estamos no interior da unidade, em companhia de duas jovens que são estudantes de Direito. Qual o objetivo de vocês estarem aqui? Nós temos um trabalho acadêmico da universidade e nós queremos saber se tem um serviço de psicologia neste local. A nossa intenção é que a gente possa aprender cada vez mais como é que acontece o serviço de psicologia dentro da área. Qual a importância do serviço da psicologia na área? No sistema prisional é muito importante. Uma terapia com eles, um conhecimento que demora bastante, mas que para eles seria bem melhor, até pela formação de conhecimento, se soltar mais com o medo que eles têm de uma vida lá fora, como vai chegar lá fora. Isso com o trabalho de psicologia, isso para eles seria muito importante. É muito bom, porque a gente precisa, né, de um psicólogo para ajudar nossos pensamentos e melhorar nossa vida, né? Porque a gente tem uns pensamentos bons e meio tortos, e a psicóloga ajuda a gente a colocar eles em dia. Como é que é feito esse serviço, como a senhora falou, que é feito por estagiários? Como é que é feito esse serviço? No primeiro momento, eu mesma faço a seleção delas, porque eu acompanho elas o dia a dia e observo aquelas que têm mais necessidade. Aí elas formam um grupo de 10, elas são entrevistadas e com isso elas vão obtendo o grupo que realmente está necessitando, que eu acho que todas elas precisam, mas tem umas que precisam mais do que as outras para uma orientação de psicologia. Mesmo com direito garantido junto à lei das execuções penais, infelizmente, a comissão de classificação, que é composta por um advogado, assistente social e um psicólogo, não tem em nenhuma unidade prisional do estado do Rio Grande do Norte. Muito embora a direção do presídio vem dando um jeito junto aos estagiários de cada setor. As imagens são de Thales Ícaro, Genésio Pitanga, para o programa Sua Cidade. Olha, quando diz que não tem um psicólogo no sistema prisional, a gente fica pensando, para não tem às vezes comida, não tem limpeza, não tem cadeado, não tem quem tapa um buraco para ter fuga semanalmente, é psicólogo, lógico que é importante isso, mas